Oi, pessoal, hoje nós vamos fazer carne moída de couve-flor. Então isso é bom para usar, para fazer lasanha, fazer aqui que a gente tem uma, a gente chama de haystack, a gente gosta de usar também para fazer, colocar no taco, qualquer coisa que você iria usar carne moída, então você usa essa carninha aqui de couve-flor. Então o que nós vamos precisar? De uma couve-flor média. Só que eu usei uma grande, então vou fazer o dobro da receita. A gente pega a couve-flor, passa ela no triturador, no processador. Ela vai ficar assim, ó, esse pedacinho, não muito miudinha, né? Mas assim, igual pro pessoal também que faz arroz, né? Quando faz arroz de couve-flor, então assim. Então dá mais ou menos uns 6 copos. Aqui tem 12, um pouquinho mais de 12 que eu fiz, tô dobrando a receita. Vai ser um copo de nozes. Picadinha também, passada no processador. Aqui tem duas. Seriam mais ou menos 4 colheres de sopa de massa de tomate. Aqui tem 8. Uma colher de shoyu, ou então, né, molho de soja. Paprika. Paprika é pimentão vermelho seco. Então seria uma colher de sobremesa. Tem duas, uma colher de sobremesa. Ah, não, esse aqui é meia colher de sobremesa de cumim. Eu coloquei 2 colheres. Eu vou deixar a descrição escrita aí embaixo. E meia colherzinha de sal de sobremesa. E aqui tem duas porque estamos dobrando tudo. Ok, então a gente coloca aqui numa bacia grande e vamos começar a misturar os ingredientes. Vamos colocar as nozes. Mistura bem. Vamos colocar. Tanto faz a alteração, a ordem, né? Que você coloca. Podemos colocar primeiro os secos. Vou colocar a páprica. Colocar o cumim. O sal. Mexer bem. Também, se você quiser acrescentar um pouco mais de nozes também, pode ser. Da outra vez eu acho que eu fiz mais, tinha um pouquinho mais de nozes. Porque, se você tem um pouco mais, na hora vai bater, deu um pouquinho mais de um copo, não tem problema. Ok, muito bem, agora vamos colocar aqui o shoyu, o molho de soja. E vamos colocar aqui a massa de tomate. Isso aqui é massa de tomate puro, não tem nada, não tem açúcar, não tem sal, nada acrescentado aqui. E agora a gente vai mexer bem. O momento aqui que eu vou usar as mãos. Às vezes eu uso uma luva, tem uma luva de tipo. Não é silicone, esqueci o nome de que. Mas é. Se você não quiser que fique pegando muito na mão. Mas vamos agora. Eu vou usar as mãos agora para mexer. Para ficar bem. Assim, misturadinho. Tá vendo? Já fica uma cor assim mais avermelhada, né? Mais escura. Aí depois também o sal, se você também coloca ao seu gosto, pode colocar um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, dependendo do seu gosto. Eu vou experimentar um pouquinho aqui, pegar uma colherzinha pequenininha, aumentar um pouquinho aqui do sal. E também enquanto tá no forno, aí você coloca o forno a 180 graus. Então, daqui, né, nos Estados Unidos é 360. Já deixei ele esquentando, aquecendo. Vou aumentar um pouquinho que eu quero saber do sal, como é que tá. Vamos ver como é que tá bem.
É até gostosinho comer assim. Crocante. Tá bom, tá bem misturadinho. E agora vamos colocar no tabuleiro, que eu já coloquei o papel ali, que é papel manteiga, né? Um papel que não deixa ficar grudando. Um pouquinho pesadinho. Vou espalhar nos dois, coloquei dois tabuleiros, né? Lembra que eu tô fazendo receita em dobro. Também não é bom também que fique... Não tem problema se sair um pouco do papel. Nós vamos deixar por 30 minutos. Depois vamos retirar e vamos dar uma virada. Deixar mais 15 minutos. Aí se necessitar mais, a gente coloca mais. Deixa mais tempo. Até que ele fique douradinho e fique sequinho. Ele agora tá meio molhado, né? Mas ele vai ficar sequinho depois desse tempo aí no aqui no forno. E outra coisa, aí depois que tá pronto, depois que esfriar, se você não for usar logo, você pode colocar e deixar na geladeira pro dia seguinte. Ou, se não vai usar, pode colocar em uns saquinhos e congelar. Dura bastante. Fica para um mês ou mais de um mês, sem problema. Ok? Então aqui, agora eu vou colocar, minha mão meio suja, mas vou colocar assim no forno. Em 30 minutos eu vou dar uma mexida. Ok. Vamos ver aqui, eles passaram 30 minutos. Vou colocar aqui em cima. Vou dar uma mexidinha. Tá ainda um pouco úmido, parte de baixo. Sim, dá uma mistura. Passar. Agora colocar novamente, mais uns 15 minutos. O 20 vai depender. Vou ficar checando. E aí, fiz com esse e depois eu vou fazer a mesma coisa com o outro que está lá dentro. Então, aqui já se passaram umas 30 minutos. Achei que seria só mais uns 15 ou 20. Não. Então, total mais ou menos de uma hora. Uma hora e cinco. Aqui já deu... Fazer dos dois lados, assim, para dar uma tostadazinha. Uma pontinha ali, tá meio escurinha. Tudo bem, a gente não vai usar aquela parte. Então, aqui. Está pronto. Vou deixar só esfriar um pouco. E aí já vou colocar em um potinho, na geladeira. Ou então, como eu falei, depois de esfriar alguma parte, eu posso colocar num saquinho e colocar para congelar. Assim está. Nossa carninha vegetal de couve-flor e nozes.